Olá, cansado de ver jogos novos e chatos? Vamos ver os antigos! Pessoal, sou eu, CCM437 aqui a mais um vídeo dessa missão aqui mais Medieval. E galera, né, a última vez a gente zerou, né, a entrada, né, do castelo aí do Zarok. E uma máquina do tempo, né, dispositivo do tempo. E hoje a gente vai na masmorra do Zarok. Vamos lá então e zerar o último chefe do jogo Medieval. E com isso, né, fazer o um vídeo especial do Dia das Bruxas do Halloween. Porque hoje é Halloween, hoje tem que terminar essa coisa aí, viu? Especial do Halloween, que é o Medieval. Porque então nada justo então do que terminar com esse jogo com a batalha final contra o Zarok, né? E é! Tem alguma coisa aqui pra dizer? Sim. I never thought you'd get this far. Your final encounter with Zarok awaits beyond this point. He has surrounded himself with his unnatural bodyguards, but you may yet even the odds by calling upon the lost souls collected within your chalice. Place the chalice on the shield at the heart of the arena. Good luck, Sir Daniel Fortescue. Ele já tá falando que é a batalha final, então o que a gente vai ter que fazer? Bom, na cena aí ele vai colocar o cálice, parece que no centro da arena, para que ative algum poder especial. Minha recomendação aqui é que você esteja com todas as armas aí, né? E caso você foi, né, na arena, bom, na Mural dos Heróis, você tá com sorte, porque você precisa realmente de todas as armas da arena da... da Mural dos Heróis, né? Pra que você age aqui muito bem, né? Porém, vamos lá então entrar aqui... Se alguém tava esperando? Não. Mas, primeiro de tudo, minha recomendação é que você vem pra cá, pegue o Relâmpago do Bom. E o que essa arma aí faz? A gente vai ver daqui a pouco. Mas, porém, olhe, meus amigos, é o Zarok. E as almas aí vão ser colocadas no centro, né? Sir Fortescue, my old nemesis, so we meet again. I see that a century spent as worm food has done nothing to diminish your naive obsession with the freedom of Galomir. Prepare to attack, my warriors. I want the dogs gnawing marrow from those bones within the hour. Ah! What is that, Fortescue? Your lucky cup? E aqui estamos agora nessas batalhas aí finais, né, galera? E para doar sua energia, né, pro Sir Daniel e pros cavaleiros aqui, ligue 0500 123 456705 para que você doe 25% da sua energia. Para doar 80% da sua energia, ligue 0500 123 456080 para que você doe a energia pro Sir Daniel, para que ele te ajude aí na batalha, viu? E para doar 100% da sua energia para que você nem quer saber de viver, ligue 0500 123 4567 100 para que você gaste toda a sua energia para que você passe aqui. Tá, eu sei que é sal aí, viu? Mas é o que você tem que fazer na primeira parte aí da luta final, né, galera? Porque é o seguinte, você não pode destruir esqueletos aí, apenas os caras aí, né, da sua vanguarda podem destruir esses esqueletos aí, viu? E a minha recomendação aí é que você doe uma parte necessária aí da energia, né, para que eles vivem, né? Exemplo, se um cara tiver amarelo aí, né, preste atenção, porque esses caras aí, né, podem perder muita energia, né? Minha recomendação é que você corra, use sua arma, né, um pouquinho, se você precisar, viu? Então, aqui nessa batalha aí, você é só carregar energia, viu? E a minha recomendação é que você use aqui muito bem sua energia, porque caso se não, bom, você pode perder muita energia aí. Então minha recomendação é que você use muito bem essa energia, para que você também depois, né, dessa batalha aí, você recarregue depois. Porque depois você derrotou esses caras aí, a batalha agora se acabou. E eles vão fazer o quê? Bom,
É lógico que agora eles vão lá pra mudar os heróis, pelo que eu tô assumindo aqui. E eles vão nos dar a energia, né? Mas antes, minha iluminação que você equipe aqui, né? O seu escudo aqui, o seu mais fraco e um arco aqui, viu? É, arco, é. Um arco aí, um crossbow, porque... Agora sim, vamos enfrentar os chefes finais, viu? É, não existe apenas um chefe final, mas sim vários, viu? E aqui é por isso então que você tem que usar a luz boa aqui, pra que você ganhe aqui da batalha. Sério, minha primeira vez, eu não sabia que tinha que usar aqui a luz boa, viu? Isso, uau, realmente, eu economizei aqui tanta energia. Obrigado aí, doação aí do Teledivo, que é a doação aí de sua energia. Muito obrigado, batemos os recordes aí de energia e agora ficamos aí com mais batalhas e é... So always were fortunate in battle, Fortescue. Let us see how you fare against my champion, the late Lord Cardock. He eats people like you as calcium supplement. Muito bem, segunda parte do chefe aqui final. E essa parte aqui é o seguinte, é esse cavaleiro aí, viu? E a primeira coisa desse cavaleiro aí, né, é que se ele ficar parado aí, ele vai desbocar aqui do escudo, viu? E a minha recomendação é que você fica aqui encostado aí, por causa que, bom, o seu escudo, você pode sofrer um daninho aí, só que se você continuar aí atirando, né, sempre aí nessas coisas aí, você pode quase não receber dano, mas... É, a minha recomendação é que você use também aqui escudo, viu? Então por isso, viu, é, você usa aqui o escudo, viu? É, eu posso ter gastado aqui um pouquinho de escudo, mas não se preocupe, viu? Oh, meu Deus. Oh, meu Cristo. Mas é, minha iluminação aí, se você... Bom, você pode gastar aí um pouquinho de energia com esse cavaleiro, mas só que se você continuar aqui atirando... É, de novo, não se preocupe, viu? Porque essa batalha aqui do cavaleiro não demora muito, não. A do Zarok já é um pouquinho mais complicada, viu? Na minha opinião. E é. Opa, eu não vi esse momento aí que ele ia fazer. Sério. Na minha, no meu modo de treinamento aí foi tão fácil esse cara aí, só atirando aí flechas, que eu nem prestei nesse cara aí, né? Nem prestei atenção, né? Que ele também podia fazer esse momento aí, viu? Mas não se preocupe, só foque aí nos tiros e pronto, né? Porque assim, ele já era, né? E é só isso. E é lógico, né, que aproveite também, né? Mais rápido possível e pega aqui o seu escudo, né? De prata. E é! Sofá. Right then, that's it. I've just about had enough of your meddling. Where is that spell? Ah, yes. No, not that spell. Oh. Oh, not right now. Aha! Now I have it. None shall defeat the mighty Zarok. So prepare to die, Fortescue. E com isso, senhoras e senhores, começa a última batalha contra o Zarok, viu? E na minha opinião, essa batalha aqui, bom, se você não tiver hiper cuidado, Zarok pode ser meio que chato, viu? Mas minha recomendação aí, sempre corre! Nunca fique parado, porque é o seguinte, os ataques desse cara aí só vai fazer com você investida aí, viu? E essa aí, coisa aí, né, de lucidez, eu falo, essa como é que eu falo? Esse, bom, coisa aí, né, de... Uau, esqueci aí o nome, né? Essa... Acho que ácido, viu? Ácido que ele faz aí, né, da criatura. A minha emoção é que você fica correndo aqui por causa que... Bom, ele vai sempre tentar te pegar aí, viu? Que nem uma criatura aí nojenta. Bom, a recomendação sempre é que você, né, equipe aí, né, ou arco e flecha ou a lança, pra que você pode derrotar ele. Só que, sério, se você ficar aqui focando aqui apenas muito em tentar se esquivar dele, esse chefe aí não é muito difícil não, viu? É só você ficar aqui focando aqui, né, em correr, acertar apenas quando ele está parado, né, como vocês estão vendo aí. E ele não é muito difícil não, esse chefe aí final pra um jogo como esse, viu? Sério, eu esperava mais se esse chefe aí fosse difícil, mas...
O único problema aí que é dele, né, é o gasto ácido que ele faz, viu? Mas é, na minha recomendação aí, corre normal, viu? Se você dá dash, você pode ficar meio que pra trás e você precisa do alvo aí, né, do arco e flecha pra que funcione aí com ele, viu? Ah, e quando ele foi com esse gasto ácido, fique longe realmente dele, porque esse gasto aí, esse ácido aí, tira muito, mas muito dano. Supostamente 100 de dano, viu? Então minha recomendação é, né, que você faça tudo 100% mesmo desse jogo, por causa que... Também pra pegar os botos pra que você sobrevive, né? Pra alimentar, né? A energia, né? Dos seus cidadãos aí na batalha final, né? Então, é. E sério, vamos concordar que Zarok não é um dos melhores, né? Vilões finais, né? Do jogo. Bowser, até que ele é, viu? Eu concordo, né? Do Super Mario, Dr. Eggman também é um bom, viu? Chefe final. Só que, sério, Zarok, ele tenta ser do mal, só que... Ele parece que não é de nada disso, sabe? Bom, a gente já viu no diário dele que ele tava fazendo algumas coisas estranhas, só que... Sério, ele não é um bom vilão, viu, na minha opinião. Ele é um dos piores vilões, viu? Só que em termos aí, né, de bom, estratégias e tudo mais, né? Mas sério, se transformar primeiro numa galinha, depois de uma vaca, sério? O cara nem sabe o que experimento ele vai fazer também. Zarok, você realmente é um filho da mãe, viu? Você nem sabe o que você vai comer amanhã, se você estiver vivo ainda. Ah, espera aí. Se é tão fácil, que apenas só posso tirar alguns arcos e pum, você já morre. Ah, sério. Bom, não se preocupe, né? Pelo menos é só nesse jogo. Bom, a batalha é mais ridícula se fosse na versão do PSP, viu? Sério, a versão do PSP não tem umas coisas muito boas aí, né? Que nem foi, bom, nas coisas aí, viu? Do PS1. Mas é, se ele ficar também parado, né, ele vai invocar uma barreira, né, então você tem que dar dash aí pra que você escape da barreira, viu? E é lógico que ele tem uma áurea, né, no corpo dele pra que você não ataque ele. Então se você tentasse, né, não ia ficar muito bem aí, não. E eu acho, e minha recomendação é que você, nas batalhas aí, né, antes dele, né, você precisasse realmente do escudo aí, né, do Copper Shield. De novo, a utilização de todos os escudos é necessária pra que você consiga, né, também... zerar o jogo, por isso que eu sempre voltei nos níveis, né, pegar aí o escudo, o escudo nosso, né, o escudo de bronze, né, e de prata, pra que eu pudesse, né, regenerar eles pra essa batalha aqui, né, porque seria um pouquinho complicado, só que não, né, já que eu havia pegado aqui o escudo. E essa batalha pode meio que demorar um pouquinho, né, por causa que você tem que esperar também ele o momento certo também, né, de ele abrir, né, porque também, né, tem casos aí, né, que se ele parar... Ele faz essa órbita aí de ataques de raio, né? Então, você já viu já a cena, né? A gente vai ter que esperar até que ele abre sua fraqueza, né? Que nem qualquer tipo de chefe, né? E nessa sim eu recomendo que você use dash, por causa, né? Que ele também ativa um monte de ataques. Ó, aí eu devia ter aproveitado mais tempo, né? Naquele lá, quando ele te via. Mas, tipo, também não sabe que tempo também ele vai ativar, né? Como é que eu falo? Não sabe nem o tempo aí que ele vai ativar nesses ataques, porque, ó... Também na barreira você também não pode atacar nele. Esse é o problema, viu? Esse chefe. Bom, tirando tudo, ele é um chefe hiper fácil, na minha opinião, viu? Você também pode usar, acho que até aqui os poderes, né? Dos arcos, né? Se você quiser. Só que eu vou tudo, né? Pelo que eu já ganhei, né? Primeiro o crossbow, depois o arco e flecha. E talvez, quem sabe, os arcos, né? Dos elementos. Daí sim, né? Ah, quem sabe. Porém, vamos lá, abre sua fraqueza, por favor, Zarok, estamos já de saco cheio de você. Hoje é dia das bruxas e todo mundo que vai ver sua cara é infeliz, né? Ah, obrigado, viu? Ah, vocês viram, né? Só apenas 60% de dano, ok. Eu vou apelar pelo arco de chamas, viu? Bom, tem menos artilharia, só que, hey, eu vou aproveitar, né? Porque, sério, eu não quero já que essa batalha aqui fique tão longa, então... É, já vou aproveitar aqui, viu? Já usar minha força extrema, né? De arcos e flechas aqui, né? Até o máximo. E ele tem uma velocidade ridícula aí, viu? Ele, o Zarok. Mas é, como vocês estão vendo aí, dano aí bem mais alto e... Ah! Bom, pelo menos ele me deu 5, né? 5 bottles. Pelo menos é um número ímpar, né? Bom, eu não vou questionar nada. Mas é, então o próximo jogo na votação da card, né, estará sempre como eu faço. Farei uma pergunta lá, né, um QA no grupo do Kael. Vocês coloquem lá, né, qual que vocês querem que eu faça. E talvez, se for, né, votado muito bem aquele jogo, talvez eu faça. De novo, depende da sua opinião de vocês, pessoal, pra fazer esse jogo aí, viu?
Mas é, eu decidi apenas fazer um medinho por causa também, né, do especial de Halloween, né? E hoje é o dia certo pra zerar esse jogo, né, de uma vez por todas. Ah, pelo amor de Deus, Arok, vamos rápido aqui, viu, porque... E já estão de saco cheio de ver que eu corro aqui, viu? Muito bem, por favor. Ok, vou gastar um pouquinho de vida, só que... Eu quero que você abra o seu ponto aqui de fraqueza. Não, você não abriu? Que coisa, meu. Também, abre. Abre seu ponto de fraqueza. Ah, eu tenho muito vida aqui. Tudo bem, tranquilo, né? Porque ele já também tá quase no final e... É! Uhul! Curse you, Sir Knight. I am finally defeated. Yet, if I am to fail, then all shall perish. You are doomed, Fortescue. You will never leave this domain. Isso foi muito engraçado. Realmente, foi muito engraçado. E é isso, galera, PM Medieval, espero que vocês tenham gostado. Realmente, agora a minha opinião, esse jogo é muito bom, viu? Na minha opinião, realmente, desse jogo aí, né, de terror, foi realmente muito especial pra mim, porque, bom, meu primo nunca me deixava jogar, mas eu sentia curiosidade de jogar esse jogo, e realmente, ele é muito awesome! Realmente, ele é, viu? Se você tem o Medieval, eu recomendo que você jogue, viu? Jogabilidade é muito boa, viu? Mas só que tem algumas partes em que, bom... É, quase que você não acerta o personagem, tipo, no martelo, né? Vocês viram ali que eu fiquei marretando o inimigo, né? Até que ele caísse, né? É, tem alguns efeitos aí, né? Que podem não ser muito bom pra 3D. Mas, sério, pro PlayStation 1, esses efeitos 3D aí foram muito bons, viu? As cenas foram bem detalhadas, a música é sinistra, sério.
Pro realmente num jogo de Halloween, isso daí é realmente muito bom, viu? Jogabilidade ok, gráficos bonitíssimos, né? Se fosse pra PlayStation, né? Pena, né, que não tem Sega Saturn, né? Porque a qualidade seria, acho que, quase a mesma, né? Porém, minha nota final pra esse jogo é nota 8,5, né? Porque esse jogo aí tá de parabéns. Esse jogo é bem legal. E é isso, galera. Primedieval. Quem sabe iremos ver, né? No ano que vem, esse jogo aí no arcade, né? Pra outro especial, né? Quem sabe Medieval 2. Porque, tem uma sequência. E tem um remake, né? Desse jogo aí pra PSP, né? Do 1. Que também leva 8... Não, agora percebendo bem... 8,5 pro PlayStation 1. Agora, pro PSP, eu vou dar 8, né? Porque... ele é mais feinho. Só tem algumas coisas, né, detalhadas. Só que... Não muitas não, viu? É quase mesmo no jogo, só que... Um pouquinho detalhado mais, viu? Só que é isso pelo Medieval. Espero que vocês tenham gostado. De novo, vai no grupo do Número Caia. Lá tem lá um QA pra você poder... Responder qual é o próximo jogo no arcade, né, meu? Vai fazer a votação lá. E é isso, sou o CCM437, irmão. Vocês que tenham um feliz Halloween, Dia das Bruxas e... eventos aí, né, especiais do ano. E falou, tchau, fui!